Ai, vontade de arrotar. E o Wendel? Oi. É o Wendel? Sim, eu tô respondendo. Oi, meu nome é Wendels. Não, não é Wendel, não. É sim, sou sim, meu amor. Agora, pronto. Você é nome do dono do nome? Brincadeira, tô brincando. Gente, me diz uma coisa. Me diz uma coisa. Você tá jogando com o personagem do Alok? Nossa, meu nome é Wendel. Quê? Não, ainda não, Dudu. Ainda não conversa assim, não. Ele conversa como, então? Ah, sei lá, mas não é ele, não. Meu amor, eu sou completamente todo ele, 100%. Aí, viu? Ele não conversa assim. Ele não conversa assim. Ele não conversa assim. Não é ele, não. Então, ele conversa assim? Ai, pensei que era um AWM, putz. Agora eu tô... Eu tenho um 18. E você? Nossa. 18, e você? Ai, não é ele, não, porque ele tem 12. Eu também. E eu tenho 12 e 13 também. Oxi. Eu falei 18 e eu tava brincando. Me diz uma coisa, quantos anos você tem? 16. Ah, 16 anos. E como é o seu nome? É Wendel? Não. Sou número 2. Ah, seu número 2 é o Roberto. Uhum. Ah, Roberto é o nome de um grande homem. Qual é? Você tem cheiro de chulé. Qual foi? Você tem cheiro de piolho. Nem sabia que piolho tinha cheiro. Qual é o seu nome no jogo? Alok. Ah, não, brincadeira. Meu nome é Samira. Samira. Que é inglesa, né? Samira. Vem, vamos que eu só tenho uma aura pra gente. Vem. Calma. Nossa, mano, que filé. Ah, passou direto. Vamos pra onde agora? Vamos pra pique ou cotatua? Vamos descer cotatua? Vamos pra pique. Não, pique não. Deve estar uma bagunça lá. Fora que o loot lá tá ruim. O loot lá foi nefado. Eu entrei com contato com a Garena e eles falaram que eu ia nefar. Esse bicho. Minha filha, meu pai é o dono da Garena, se você sabia? Eu sou princesinha. Eu chego lá e a princesa chegou, abram as portas. Ficou passada. Lero, lero. Ai, lero, lero. Eu sou dono da Disney. Eu não acredito, Walt Disney. Body back. Você sabe o que é body back? É uma arma que vai ser lançada no Free Fire. É mesmo? Aí, né? Vocês têm tudo necessário. Você entendeu, né? Como é que funciona? Meu irmão, a parada. Wendel. Eu tô sentindo que o Wendel tá chateado contigo, que ele não te responde. Tá com meia hora que tu chama ele Wendel, e ele não responde. Eu acho que ele tá com raiva de você. Ele não mais quer ser mais seu amigo. Certo. Wendel! Ó, tô dizendo. Ele não responde. Ele tá com raiva. Onde você mora, Robertinho? Rondônia. Rondônia onde? Perto da Amazônia, hein? Ah, tá, né? Porque toda vida que alguém fala... É porque eu tenho um lugar chamado Rondonópolis, que não é em Rondônia. Mas Rondônia é Rondônia mesmo, né? Mas Rondonópolis é em Rondônia. Ué, pois uma vez a pessoa falou pra mim, ah, eu moro em Rondonópolis. Eu falei, nossa, você mora lá perto da Amazônia? Não, moro no Rio de Janeiro. Como assim? Tirando isso. Eu já fui em Amazonas, já fui em Manaus. No Acre eu nunca fui. Cidade do dinossauro. O Acre é a cidade do dinossauro? Até hoje lá vive dinossauro, meu pai do céu. Eu preciso conhecer o gente. Fiquei sabendo que os cachorros lá é Tiranossauro Rex. Foi o que me disseram, acredita? Fiquei chocado. Inclusive, tô me ouvindo. Wendel, eu tô me ouvindo completamente, Wendel. Tá repetindo também. Ó, teve gente aqui, ó. O teu fone tá repetindo as coisas, homem. Mas não é o meu fone, não. É o do Wendel que tá repetindo, babado. Não é o meu que tá repetindo, não, homem. Quer saber? Quer ver, ó? Fica... Fica calado aí, ó. Fica, Wendel. Eu vou falar. Olha com o microfone que responde. Alô? Alô? Viu? É o do Wendel. Ali, ó. Na casa, dentro da casa. Puxa ele. Cuidado com mina. Tem três. Deitei os dois. Falta só um. Matei. Caiu direto. Morreu todo mundo. Ah, meu pai, mataram o Robertinho. Foi o A. Eu ainda não tenho o meu poder de lacratizar. Alguém tem que se encontrar? Tu quer o quê? Pera aí que eu vou usar aqui um negócio. A aura. Olha lá, meu poderzão. Cura no geral. Tô falando que eu sou filha e dona do... Filha do dono do proprietário? Vá com Deus. Vá com Deus. O amor ainda está aqui. Ah, meu amor, simplesmente eu sou filha do dono. Eu liguei pro meu pai. Papai! Ele falou, é seu, minha filha, tá na sua conta. Que diamante, rapaz. Vende o dinossauro aí. Eu sou rica, não otária, é diferente.
Tem kit aqui, alguém precisa de kit? Eu. Vou dropar dois aqui, vou ficar com dois e dropar dois. Tá me ignorando, tá? Tá tudo ligado. Agora, meu amor, você está completamente ignorado. Me dá uma máscara da caveira, hein? Máscara da caveira? Não sei nem que diabo é isso. Aquela máscara lá, 450 diamantes. Nossa senhora do céu, que coisa caríssima. Não é nada, me dá a coisa mais pobre que tem aqui. Eu vou te dar. O meu rabo. Cuidado, gente, cuidado pra não pode ter gente ali no galpão lá. Opa! Na aberta, na aberta! Ruxa, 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 ruxa! Espera na ali. Tem gente, mais gente lá, né? Só ali não. Que viagem é? Ele morreu? O cara do gelo morreu? Morreu não. Morreu. 40. Só por isso, Amira, só por isso. Te curar? Onde você tá? Tô tomando tiro de onde, porra? Aí. Ah, já vi. Não. Chega lá, lá. Vem, corno, fuleiraz. Fala seu corno, fala seu corno. Matei. Nossa, bicha, ô menino, tá muito longe. Tem que ir pra safe agora, senão a gente vai morrer. Wendel, desce pra safe. Na esquerda, senão a gente vai morrer. Puxa, ah tá, foi o menino. Acho que ele caiu, o bala. Liguei a boate aqui pra chamar bastante atenção. Eu percebi. Olha o cara lá. Não tô vendo. Olha lá o cara lá. Deixa eu ver ele. Olha lá, a cabeça dele pra fora. Não, aí o cara aí. Tem outro lá atrás, cuidado, tem outro lá atrás dentro do covo, entra na casa. Pera, tem gente aqui, calma. Dá um gel aí. Porque esse monte de gel foi tu que colocou esse gel, menino? Tu é doente, tu prende a gente aqui, se ele jogar bomba aqui, a gente vai morrer, cabeça de rola doida. Pula a janela, pula a janela. Então. Meu Deus! Quebra o gel! Ai, meu pai do céu, esse gel, meu pai, que me atrapalha tanto! Finaliza. Ai, meu pai do céu. Puta que pariu. Se eu mato, eu tinha metido o dedo no meu cu ao vivo. Ai. Eu tô só um. Família, clipa, família, clipa!